Areia. Meu Deus, é um gato. Me dá seu óculos. Mamãe tirou aqui, ó. Ó. Pra não perder.
Verdade. Sem bagunçar, cuidado isso. O dedinho tá em cima aqui da cama. Oi, minha princesa, tudo bom? Já já vai começar o show dela, a Rocha Monteiro. E eu tô aqui pra gravar meu pai, gente. E eu gravei meu pai como ele tava bem conversa com a mamãe. Minha mãe, me dá o celular direto, ouvido aí. Mostra a mamãe. Aí, mamãe tá aqui, ó. Só de boa, dormindo nessa rede boa. Aqui, mamãe linda. Mostra as cachorras. Aqui as cachorras. Olha o rasante lá, grava o rasante do bicho. E ó, aqui as cachorras. Pandora. Ó, o céu lindo. E a Aira, cadê a Aira? Cadê a Aira? Aqui é a Aira. Linda. E aqui é a nossa casa nova. Gente, eu vou apresentar a casa nova, ó. Tá bom, encerra. Aqui é a mesa. Aqui é onde a gente estamos. Aqui é o cococeiro de negócio coco. Tá rindo aqui, minha mãe. Sei o quê? Para de rir do vídeo. E aqui é a cadeira. Aqui o pai. Essa é a mesa, tudo aqui, ó. A churrasqueira, sofá. Ó, aqui o sofá. E a porta. Agora eu vou apresentar o carro. Gente, ó, isso aqui é uma cortina, não tem porta. Deixa eu entrar aqui pra vocês verem. Ó, aqui é minha cama toda bagunçada com a mamãe, ó, mas pode ser. Aqui é a cama. E aqui é a mala, o estradador. Esse é o aparelho, tão lindo e maravilhoso. Ó, tá vendo? Tá bom, mulher. Ixi. Ai, mamãe, me ajuda.
Fica aqui em pé. É, ó, fica aqui em pé também, assim, abraçando a gente. Acho que ela... Eu vou de papai. Assim. Sorrisão! Aê! Cadê o sorriso? Tira da cara do papai, Loa. Vamos comer. Vai, vai. Aira, Desse olhão. você já comeu. Esse aqui. Pra quem? Aira. Ela é mais boazinha que os dentes dela. É, a Pandora arranca o dedo. Que linda. Vai queimar, mulher. Bota assim, ó. Agora não para ver, sorvete, casquinha. Não. Pandora. Parece a Pandora. Já que eu não vi, não tava não. Pegou no flagra. Dá mais pra trás, vai agora. Mais pra trás. Ainda bem, não vem. É, tô vendo. Tá bom aí ou quer mais pra trás, ó? Quer pra lá.
pai tá onde? Tá aqui também, ó. E as minhas pais têm medo de andar de barco. Não precisa ter medo. Ela nunca anda de barco. Porque ela tem medo. É tranquilo, né? Ah, tchau. Não, ali é lá de Peroba. Lá em Peroba tem... Sim. Parabéns a você nessa data. Vem aí, vem aí. Muitas felicidades. Muito bom, É Big, vem, Adora, vem, amor. É hora. É hora, é hora, é hora. Ah, sim, bum. Deixa ele se encostar demais. Se encostar demais. Ainda vão se encostar mais. Vá mais. Tá pegando bem? Vai devagarzinho, vai devagarzinho. Deixa eu pegar, deixa eu pegar. Deixa eu pegar de bloqueio. Uma caquinha ali, ó. Tá mijando. Aquilo, ó. Subiu.